Dungeons & Dragons Legends in Dragonair. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e trazendo mais vídeos de Dragonair Silent Gods. Pessoal, estou aqui para poder falar a respeito dos heróis que têm proibição de benefícios. É, se vocês trabalharem bem com esses heróis, vocês vão se dar muito bem em vários chefes, como no caso ali do Xenos, né? Não que ele vai, que ele vai tirar o escudo do chefe. Não, esses heróis não vão fazer isso Eles não vão ali bloquear o escudo do chefe Mas vai diminuir o efeito das pancadas que ele, que ele faz Que no caso ele acaba gerando o escudo Então se ele tiver lá com benefício de aumento de ataque A pancada dele vai ser muito forte Com isso o escudo dele vai ser estrondoso, né? Vai ser muito forte Então é, vocês precisam... Ter aí esses heróis que, ou no caso, removem o benefício. Geralmente, esses heróis que tem proibição de benefícios, eles removem também, eles dissipam o benefício do alvo, né? Então, isso pode, pode ser uma boa. Assim como também coloca proibição ali dos benefícios em si, né? Não é à toa que eu tava utilizando ali o Voresh, utilizei o Voreche. Junto com o Chuk, né? O Chuk é bacana, gente, porque ele também diminui o ataque ali do chefe. Então, quanto vocês diminuem o ataque do chefe, o que acontece? É. Mas quanto mais diminuição de ataque tiver efeito, é, Menor vai ser o escudo que vai ser gerado, tá? Então, isso é simples, é um, é um fator determinante com relação à Batalha dos Shenos em si. Fora a questão dos heróis que roubam escudo, que. Que. que Consegue tirar ali o escudo, tirar, tipo, dissipar os benefícios do chefe em si, tá? Então, a regra é essa. Primeiramente, diminuição de ataque. Segunda regra, é, com indo mais batalhas ali, como o caso do Xenos. Segunda regra, é, dissipar os benefícios dele, ou roubar os benefícios dele. Então, praticamente essas duas regras devem ser seguidas. Aí, no caso, terceira regra, manter o time totalmente vivo no caso dando ali um suporte legal por parte de cura não só por parte de cura aí também um tanque legal para poder ficar ali na frente dele ali e fazendo o trabalho que deve ser feito tá então é praticamente isso então tá, gente então eu vou mostrar aqui para vocês ó a gente vem aqui rápido a gente vem aqui em galeria certo e a gente vai colocar aqui proibição de cura proibição de cura, proibição de benefícios, tá? Olha lá, proibição de buff. Então temos quantos heróis aqui? Temos, olha aí, temos quatro, são oito heróis, né? Sendo que um deles é um raro, que no caso aqui é a Grande Lívia. Nessa Lívia ela é muito boa, tá? Ela é boa porque na derradeira dela ela tem proibição de benefícios e ela também ela remove, ela despele um benefício do inimigo certo? então isso pode ser muito bom, por ser muito útil principalmente quando nós falamos do Xenos demais outros é, chefes também pode ser uma boa que no caso tenha benefícios né? Um exemplo aqui, um cara forte que eu acho extremamente interessante é o Firaki, porque na definitiva dele, olha o que, que ele faz ele dissipa dois benefícios e uma probabilidade de o que? colocar penalização de precisão né? Bacana, isso pode ser muito bom Principalmente quando nós falamos do necrófago Ali, diminuição de, de, de é, Penalização de, de precisão Do necrófago, ele não poder agir Com relação aos, aos penalidades Que ele coloca, não só por parte dele demais outros chefes tem penalidades também hein? Pode ser uma boa né? Fora que ele tem também a questão de resistência Para todos os aliados, em todas as batalhas né? E ele Logo aqui na habilidade de batalha dele, ele causa danos aí, mas ele coloca também, ó, na habilidade de batalha, proibição de benefícios, né? E novamente, né? Se colocar a proibição de benefícios, vocês cortam um caso ali, um pancadão, né? Corta ali de uma forma é, bem satisfatória a possibilidade de, de um chefe, como exemplo, ele agir mais forte contra vocês, Tá? Então, isso é muito interessante, muito bom em termos de proibição de benefícios. Tá? Então, o Ryan é um dele, porque são dois, ele sepa dois, fora a questão da proibição de benefícios. O Pargu aqui é bacana, ele é, uma, ele é um mini -repeca, né? Olha só o tanto de coisa que ele, que ele gera aí. Né? Então, ele infringe três penalidades selecionadas aleatoriamente, dessas aqui: proibição de cura, penalização de precisão, proibição de benefícios. Penalização de velocidade, penalização de ataque. né, É muito bom isso daqui. Certo? Em termos do pracu né? aí. Então, e fora a questão do dano que ele vai estar tá gerando aí por parte de congelamento, certo? E por aí vai. Mas é um cara interessante. Eu achei um cara, um cara bacana. Na passiva dele, quando usar habilidades para causar danos a um alvo infligido com qualquer penalidade, reduz a duração de um benefício aleatório. Olha aí. Na passiva, hein? Quando, quando usa as habilidades para causar danos a um alvo vigido com qualquer penalidade, reduz a duração do benefício nele, um Xenos. Pode ser muito bom, tá? Um exemplo aqui, certo? Um exemplo aqui. Eu estou falando do Xenos porque praticamente o foco é o Xenos, né? Por mais que o quê? O Xenos, ele vai estar tá fazendo escudo. Só que tudo vai depender da, da pancada que ele vai te dar. Se a pancada dele foi muito forte, se ele tiver com aumento de ataque, vai ser, um, vai ser um escudo muito poderoso. Agora, se você colocar diminuição de ataque e não deixar não deixar o chefe ele ter aumento de ataque, colocar a proibição de benefícios aí, dissipar benefícios dele, vocês vão ter um controle muito muito grande. No caso ali, a pancadão dele vai ser com, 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 com travesseiro, né? vai ser com bola de pantufa certo? Então vai ser muito tranquilo para vocês baterem, para vocês finalizarem a batalha. Temos aqui o Ripecas, gente. Ó, são três lendários aqui. O Ripecas é muito bacana, olha só o que, que ele faz aqui. Olha o tanto de coisa, né? Muito interessante, tá por parte do Ripecas aqui. Tá, o cara pode fazer a diferença, tem que controle por aí vai. É, então funciona muito bem em termos de colocar também é, proibição de benefícios. A Tamar também muitíssimo boa, ela também faz isso, né? Excelente, principalmente em termos de arena, né? Ela tem o seu papel, né? Seu papel aí totalmente glorioso, certo? A grande Tamar. E temos aqui a a Garrica, que ela é do logo aqui do fogo, né? Então aqui ela pode ser um capitão, é lógica é questão de arena, mas ela tem aqui, gente. Falar, mostrar aqui para vocês, ó penalização na precisão aqui nessa parada e aqui é onde ela tem proibição de benefícios tá e ela pode dissipar também um benefício aí certo então é uma heroína interessante também né então desde os lendários temos de fogo temos ali os dos raios os, é, os, os, os relâmpagos e temos ali os, os do necroses que não é parte dos gripecas do o voreche tá aqui, claro. O voreche não ia deixar de fora porque ele tem proibição de benefício. Ele também ele dissipa, ele dissipa aliás, lá, dispele um benefício do, do alvo. Tá então, esse aqui acaba sendo muito satisfatório. Então, ele tá aqui. Ele funciona também. Fora a questão da minha garotinha aqui, ó, a grande lico. A lico tava até no evento para poder ser. É... Se o pessoal conseguir ela, e ela traz uma, ela faz uma diferença, tá, gente? Faz uma diferença, ela é bem bolada. Ela tem aqui, é lógico, arena, né, por parte da aura. Mas se analisar aqui certinho, ela vai estar tá colocando proibição de benefício, ela vai estar tá dispensando também, ela dissipando um benefício dos alvos, né? Vai estar tá aumentando a defesa em 60% de um aliado. Então ela traz um pacote interessante fora a questão de cura. Né? Mas ela é, uma, ela é uma heroína interessante Na parada Então gente, esses são os heróis de proibição de benefícios E como funciona numa batalha Como no caso do Xenos né? O Xenos ele vai dar o pancadão Ele vai, dar, ele vai, ele vai gerar escudo aqui Isso tá, é fato Ele vai conseguir gerar escudo aqui Eu vou até aqui na minha outra conta Eu vou aqui na minha outra conta é... Vamos lá Vou aqui na minha outra conta. Ter personagem. Eu vou lá no. Casca que precisa. 2. Beleza. Então, tô chegando aqui na minha outra conta. Certo? Maravilha. Então, a gente vai na batalha. Na campa da maldição. Aí, ó. Essa batalha aqui. Eu tinha feito ela. Então o foco aqui gente o foco aqui é o que é colocar proibição de benefícios né? colocar proibição de benefícios nesse caso aqui né? para o quê? Pra que para que o, o chefe ele não tenha um pacadão muito forte simplesmente isso tá então a ideia é praticamente essa: então a questão de, de ter o um empenho para poder fazer é referente a esse fator determinante. Aí eu tenho aqui o quê? Nossa. Tenho o meu Voresh. Aí eu clico aqui no meu vorest. Só para ver o que ele está em tá ali nele. Vamos dar uma olhada aqui. A gente vai aqui na parte de programação. Deixa eu ver aqui. Vamos ver onde está o meu Voresh. Acho que o Vorest estava aqui, certo? Ok, o Vorest estava aqui. Aí eu vou editar. Peraí, peraí, peraí. peraí. Editar alinhamento. Vou colocar meu Vorest aqui. Ótimo. Vou botar, editar. Aqui, beleza, guardar. Aí a gente vai editar aqui as paradas. Bem, aqui ó. Aqui a questão de ser simples, né? Eu vou colocar aqui ele com nível 14. Aqui eu vou colocar ela com nível bem baixo. Vou colocar ela com nível 7.5. Aqui. Vou colocar ela bem baixo. Né? Colocar ela com 8.5. Aqui tá com teclado errado. Tá com o teclado errado, vamos lá, então vamos lá, 8.5, aqui meu garotinho, meu chuque ele vai estar tá gerando ali em torno de, vou colocar 20, 20 segundos, ok? Aqui ele tem que ser rápido, colocar 10.0, e aqui a minha garotinha... Na minha garotinha, eu vou colocar ela como 8.5 também 8.5 não Vou colocar ela diferente 7.5 7.5 Guardar E aí eu vou colocar essa batalha aí vou Colocar esses heróis aí Na parada né? Simplesmente isso, tá gente Então a gente vê aqui, ó Esse é o time, tá em uso Ótimo, né Aí ah, tá ali no escudo, né, dentro aqui as auras, ó, tá no escudo. Certo. Se eu quiser aqui usar alguma coisa, posso usar aqui se tiver aquela bolacha, eu vou colocar aqui precisão. Mas se tiver aquela bolacha que dá mais vida, beleza, pode ser uma boa. Mas vamos lá, vamos aqui para essa batalha, né? A questão é o seguinte, é colocar a proibição de benefícios devido aquele fator ali em específico. Ó lá, ele, o chefe já colocou. Ele já colocou o aumento de ataque. Olha lá. É, de momento vai estar tá gerando ali. Mas eu estou com diminuição de ataque. a então, diminuição de ataque ajuda a mitigar. A mitigar. A habilidade do chefe. Então vocês tem, acabam tendo controle. Por parte do dano dele. Para ele não gerar um escudo muito grande. Certo? Então gente. O objetivo aqui. Desses times. É, principalmente essa galera que coloca a proibição de benefícios, é esse, até trazer uma solidez aí pro pro time, para poder ter uma ótima batalha no jogo, ainda mais aqui lutando contra outros chemos, para chegar no nível mais rápido. Tá? então eu deixo aqui claro para vocês a possibilidade de vocês utilizando tais heróis. Ó, Né, ó, e ali vai estar tá sempre gerando vai estar tá ali gerando ali na minha opinião vai estar tá gerando ali um resultado bem favorável né bem favorável de forma geral mesmo né Como vocês podem ver aí ó logo vai sincronizar vai sincronizar certinho sincronizando vai chegar aí logo no final da batalha tá então não tem segredo tá gente então o objetivo proibição de benefícios é não deixar é, chefes, ou seja, lá inimigo, ter benefícios para poder tirar vantagem, como acontece do Xenos, que ele, com o benefício dele, acaba gerando um forte escudo contra o time de vocês. Tá bom? Bem simples, bem prático aqui. Então, por isso, eu quis comentar aqui, dando uma pincelada novamente, corrigindo um outro vídeo, porque eu falei é, que no caso ele agiria sobre o escudo, né? Na, tipo não deixaria o chefe colocar o escudo. Na verdade ele não deixa colocar o escudo o chefe, porque ele vai estar tá gerando o que? Vai estar tá gerando proibição de benefício para o chefe não ter o benefício para ele ficar forte demais e bater no time de vocês gerar um escudo nele, tá? É devido a esse fator somente, tá? Então tá explicação aqui, né? Pois tudo influencia. Na verdade o que influencia com o é a diminuição de ataque, né? Uma vez eu diminuindo, diminuindo bem o ataque tendo dano. Poder sobressair sobre ele vocês vão sair perfeitamente Bem, isso é fato Tá, então é isso, gente Obrigado a todos, né, Procure seguir No meu canal se ainda não segue conta aí com a ajuda sempre de vocês Espero que esse vídeo agora ficou bem melhor explicado para vocês entenderem como é que funciona aqui Né, e vejo vocês No próximo vídeo, assim é possível, até a próxima Fui Now Rolling in the Dragon Air World